Olá, tudo bem? Enquanto a Operação Lava Jato caminha passos largos na Justiça Federal do Paraná, inclusive com pedidos de indiciamento um atrás do outro, os últimos de Nestor Cerveró, que foi diretor da estatal, do doleiro Alberto Youssef, de Fernando Baiano e também do empreiteiro Júlio Camargo, aqui no Tribunal de Contas da União, a coisa caminha passos de tartaruga. Há uma ação que foi proposta pelo Ministério Público de Contas pedindo que as empresas, aquelas que foram pegas na Operação Lava Jato, aquelas que pagavam propina para a Petrobras, para conseguir os negócios com a estatal, fossem declaradas inidôneas. Mas este processo adormece na gaveta da escrivaninha do ministro aqui do TCU, Augusto Sherman. Uma equipe técnica do tribunal fez um relatório preliminar e disse que, a princípio, não seria necessário emitir uma cautelar, um efeito imediato, para que houvesse de pronto uma investigação em cima desses contratos. E a justificativa dessa equipe técnica é que a Petrobras já estaria tomando as providências, mas, como documento, a equipe anexa uma nota oficial emitida à imprensa, só e apenas isso. Foi o necessário para que o ministro dissesse não ao pedido de cautelar. Claro que o Ministério Público de Contas já fez uma nova petição e que continua dormindo na gaveta do ministro Augusto Sherman. O procurador Júlio Marcelo, que é o autor da ação, já justificou que não há possibilidade de o Brasil parar caso as empresas sejam proibidas de contratar com o governo federal. Até porque, segundo a ação, as obras que já estão em andamento devem ser concluídas, as empresas devem ser multadas e os processos para a contratação devem ser modificados. Repito, enquanto a Justiça Federal do Paraná caminha a passos largos e dá exemplo do que deve ser a aplicação da Justiça, a união, tanto da Procuradoria, quanto dos delegados da Polícia Federal, quanto do juiz federal Sérgio Moro, aqui no Tribunal de Contas, os ministros fingem que estão no mundo de Alice e que absolutamente nada está acontecendo fora dessas paredes.